first blood. Double kill. Triple kill. Double kill. Esperando na fuga. É, o bagulho deu o tempo de espera esgotado, tá ligado? E não... First blood. Dragon Blast bastante. Não, Vai salvar, hein, vai salvar, deixa não. Tem um dentro da base deles, Ralph. Vou rushar dentro da base deles. Nossa, tem dois na base deles. Vai, vai, levanta, levanta. First blood. Três base deles. Triple kill. Boa. Ah, joguei que sabe. Aqui na casa, aqui, Lucas, cuidado. Vou chamar os caras de alto, é já 50. Era. 50. Tem dois aqui, ó. Um dele e o outro na casa. First blood. Detei ele. Cheguei, Potter. Cheguei nele, esse cara aí, o Dino. Boa, valeu. Na moral, esse gente tava muito chato. Tem outro aqui comigo, vou matar. Double kill. Ligar pro 126. Não tirei nada. Valeu. Double kill. Que beleza. Meu amigo, que beleza. Ah, mano. First blood. First blood. Hoje não, Fabrício, hoje não. Hoje vai ter cacense, não é assim. Double kill. Socorro! Triple kill.
fizer o primeiro round aqui, é 4-0. Pode. Vou pegar ele. Fez pouquinho de vida. Double kill. Corre, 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 que o pai tá vivo. Já cai. Feijoada vai atrás, já ouvi por ali. Gente, o famoso da história. Já ouvi ali por baixo, tentar a trocação. Aviso de pico, foi por dentro. Vai trabalhando o round, vai olhando. Feijoada MG tava lá pra vingar o amigo Neymar. Pra garantir a eliminação 2-0 e segue o jogo. Já vi o Dino ali dentro. Vou buscar ele. Vamos aqui. Finalizar o Double kill. Eu falei, se nós tivéssemos o primeiro round era 4-0. Já vi um aqui, velho. First blood. Double kill. Boa. Tacando marcha no mundo e nós vai conquistar. Sem render pra vagabundo e minha fé em Deus vai me orientar. Favela não vacila, não vai vacilar. Então deixa que eu vou no toque da vestrão. Eu nunca fiz porra nenhuma. Cusão que tá tacado com meu eu. Mas não é problema meu, vai atrás do céu. Lago os olhos do meu. Então fica nesse pé que eu quero é mais. É dinheiro.